Opa, Ricardo Sander aqui do canal Dicas para Violinistas e do Estúdio Centro Suzuki em Indaiatuba. E nesse vídeo aqui, esse vídeo vai ser um guia de violino para iniciantes. Você está começando a aprender violino, você quer aprender violino, assista esse vídeo inteiro que vai ser muito importante para você as dicas que eu vou te dar nesse vídeo, ok? Bom, vamos lá, antes de começar, se você não me segue ainda no Instagram, @ricardosander, você pode ir lá. E eu tô sempre interagindo com o pessoal por lá, ok? Eu converso com o pessoal através dos comentários de todos os vídeos aqui. Se você comentar, faça um comentário novo, não responda outro comentário se você quiser falar comigo, tá bom? Ou através do meu Instagram, @ricardosander. Você pode mandar mensagem, pode comentar lá as fotos que eu também vou conversar com vocês, ok? Bom, Ricardo, o que você vai falar nesse vídeo? Guia de violino para iniciantes, tá bom? Então às vezes eu vou dar uma olhadinha aqui que eu anotei, que é bastante coisa que eu vou falar. Bom, tudo que eu vou te falar aqui é o que você precisa saber e qual a ordem que você deve estar aprendendo isso. Qual é a ordem, eu vou te falar na ordem, o que você deve procurar, tá bom? Então assim, você não é obrigado a ficar consumindo somente o conteúdo aqui do meu canal, é claro que não, né? Existem outros canais de violino, mas eu vou te falar os tópicos e aí você procura. Tudo isso que eu estou te falando tem aqui no meu canal Dicas para Violinistas, tá bom? E também, com certeza, quando você buscar, você vai achar outros conteúdos. Daí você assiste todos e define para você, decide qual faz mais sentido para você, né? Quem é o profissional, se é profissional que está passando aquilo e se está sendo de qualidade aquele conteúdo. E aí você define que é aquilo lá que você vai seguir, tá bom? Mas essa daqui é a ordem, então vai anotando na ordem para que você possa depois procurar isso e isso vai te ajudar. Então vamos lá. É o seguinte, primeira coisa, gente, postura. Então procure os vídeos sobre postura, sobre violino, sobre relaxamento e equilíbrio do corpo. Todas essas palavras que eu te falar, se você colocar no YouTube, relaxamento e equilíbrio do corpo, violino, dicas para violinistas, vai aparecer o vídeo que eu tô falando, tá bom? Postura, dicas para violinistas, vai aparecer os vídeos que tem de postura aqui no canal, ok? Então você vai lá e cuida muito bem da sua postura. Não gaste só uma hora, cinco minutos, duas horas, um dia, dois dias. Gaste uma semana, duas semanas, cuidando somente da sua postura. O violinista que tem uma postura ruim, ele nunca vai conseguir tocar bem, tá? A postura em si, o violino bem colocado no ombro, vai fazer com que você tenha o corpo equilibrado, relaxado, você vai conseguir tocar coisas rápidas, fazer mudanças de posições, que é vir tocar aqui para cima, voltar lá para baixo, né? O que mais? Vibrato, todo mundo quer aprender vibrato. Se você não tem a boa postura aqui do violino, esquece, isso é a primeira coisa. Não tem, não vai aprender vibrato, não vai conseguir fazer direito, ok? Então vai continuando na ordem. Depois que você vê a postura, você vai ver sobre a mão do arco. Como segurar o arco, dicas para violinistas. Escreve sempre que você quiser saber alguma coisa, dicas para violinistas na frente. E aí vai aparecer os vídeos aqui do canal, tá bom? Então, mão do arco, como segurar o arco, dicas para violinistas. Tem um vídeo, mais de um vídeo, que eu falo sobre a mão do arco, tá? Super importante, se a sua mão do arco não estiver correta, relaxada, na posição correta, fazendo os movimentos corretos, você não vai conseguir tocar coisas rápidas, você não vai ter um som bonito, porque quem é que faz o som no violino? A mão direita. A mão esquerda, se você ficar dedilhando, sai pouquinho som ali do dedilhado, né? Não tem nem som. Então, a mão direita é responsável pela qualidade do som. Então, se você não tiver uma mão direita boa, entendendo a função do braço direito e tudo mais, esquece, não vai ser legal, tá bom? Bom, depois da mão do arco, procure os vídeos sobre ponto de equilíbrio, que é o arco no quadrado que eu falo, tá? Eu sempre falo sobre o arco no quadrado aqui nos vídeos, para quem já assistiu vários vídeos. Ponto de equilíbrio, então procura ponto de equilíbrio, arco no quadrado, dicas para violinistas, você vai encontrar, tá bom? E aprenda que no começo, isso é muito importante, esse fator para você que está começando, você que é iniciante, pelo menos no seu primeiro ano aí de estudo de violino,
Use pouco arco. Usa pouco? 5 minutos por dia? Não, não é disso que eu tô falando, tá bom? Tô falando de usar pouco. Arco no quadrado, assista o vídeo e você vai entender. Não é pra querer passar o arco inteiro, tá bom? Não existe isso, principalmente pra quem tá começando a aprender. Bom, depois disso você procura o vídeo que eu falo de ponto de contato. Ponto de contato é o que vai fazer o seu som sair bonito, sair limpo, sair com o timbre que você quer, tá? Que é onde você vai passar o arco no violino. Então eu explico sobre o ponto de contato, para que serve, os pontos que tem de contato, quais os tipos de som, as cores de som, tá bom? Assiste esses vídeos aí que você vai entender. Depois do ponto de contato, então, aí você tem que ir para os vídeos de mão esquerda. Como posicionar a mão? Qual é a função aqui da mão? Como ela tem que estar posicionada? O braço, o ângulo da mão, o ângulo dos dedos, o local correto de pôr os dedos na corda. Não pode pôr em qualquer lado os dedos na corda, tá bom? Tem todo um porquê. Por que que tem que ser assim, o dedo desse lado? Então procura usar os vídeos aqui, tem mais de um vídeo, falando sobre a mão esquerda, posição dos dedos na corda. Também tem esse nome, esse vídeo, tá bom? Depois, afinação. Aí você vai se preocupar com afinação, que é o quê? Os dedos na marquinha. Coloca a marquinha no violino. Tem vídeo aqui, colocar marquinha ou não colocar? Coloca a marquinha e eu explico por que também nesse vídeo a importância gigantesca que tem colocar marquinha no violino. Procure esse vídeo aqui no canal, colocar marquinha ou não no violino do aluno, tá bom? Depois, a gente vai ir para um outro ponto que você tem que saber, né? Escute sempre as coisas que você vai tocar, todas as coisas que tiverem boas gravações. Então, por exemplo, eu dou aula da metodologia Suzuki, utilizo o método Suzuki, não só o livro como o repertório, né? Eu tenho formação de professor Suzuki, então eu sei trabalhar a metodologia Suzuki, como deve ser ensinado os livros Suzuki, tá? E um dos pontos é que a gente tem as gravações das músicas do livro Suzuki, tá? Então, escute sempre, sempre que eu digo é, todos os dias, tá bom? Ou o máximo de dias que você puder. E escute muito. Não precisa sentar para escutar. Põe no carro que você... Poxa, eu tô estudando essa peça. Todo dia vai pro serviço, volta, ou vai caminhar e volta caminhando, escutando aquela música que você tá querendo tocar, tá bom? Essa é uma dica das melhores que eu posso te dar. Escute sempre e muito as coisas que você quer tocar. Só que procure sempre boas gravações, tá bom? Porque se você escutar uma porcaria e ficar escutando, escutando, você vai aprender a tocar aquela porcaria lá, ok? Bom, vamos indo para o final. Habilidades específicas. Daí você vai partir, depois dessa base toda aí, aí você vai partir para habilidades específicas, né? Então depende da metodologia que o seu professor vai usar, ou que o curso que você está fazendo aí, que seja online, depende do que ele está usando. Então, por exemplo, né, vou te falar do meu curso. O meu curso online, se você não sabe, eu tenho um curso online, tá, que eu ensino violino. Para quem não sabe nada, a pessoa pode começar do zero, ou ela pode começar já sabendo tocar. E como muitas pessoas aprenderam a tocar errado, então essas pessoas podem entrar e começar do zero, vendo vídeos de postura, vídeos de mão do arco, vídeos de ponto de equilíbrio e exercícios que eu passo até entrar na metodologia Suzuki. Como eu te disse, eu tenho a formação para dar aula Suzuki, tá? Então, dentro do método Suzuki, eu sei falar para você dentro de cada música, olha, habilidade essa daqui nessa música, tem essa técnica que está escondida dentro da música. Então, o exercício para você treinar essa técnica e conseguir tocar essa música é esse aqui, é esse exercício e esse exercício. E aí eu te passo todos os exercícios que precisam para treinar as técnicas para você poder tocar aquela música, ok? Então, assim é o meu curso, você recebe uma aula por semana, mas enfim, não vou ficar falando aqui do curso. Se você quer saber do curso, ele está com vagas fechadas, provavelmente agora, quando você está vendo esse vídeo, mas aqui embaixo, na descrição desse vídeo, eu tenho um link para você cadastrar o seu e-mail, e quando tiver vagas, né, eu estou agora gravando esse vídeo aqui em
setembro de 2019. Então, agora acabaram-se as últimas vagas deste ano. As próximas turmas serão só no comecinho de 2020. Não sei se janeiro ou fevereiro, mas você fica atento, porque eu vou estar abrindo vagas em 2020, tá bom? Como que eu vou ficar sabendo, Ricardo? Eu aviso aqui no canal, eu aviso no meu Instagram e eu aviso a primeira coisa todo mundo que cadastrou o link aqui, que recebe dicas por e-mail, e também tem o grupo do Telegram para você poder entrar se você não entrou ainda, tá? Então sempre eu vou avisar nesses canais quando tiver as vagas e vou falar sobre o curso, como é, quanto custa, tudo mais, ok? Então eu espero que eu tenha conseguido te ajudar nesse vídeo aqui de 10, 12 minutos, não sei quanto tempo tá dando aí agora, tá? Mas se você tiver a disciplina e a calma de cada ponto desse que eu fui te falando, achar vídeos bons, né? Aqui no canal tem vídeos bons sobre esses assuntos. E se você tiver paciência de treinar aquilo por uma semana, 10, 15 dias, cada ponto desse que eu te falei, eu tenho certeza que você vai melhorar ou você vai conseguir estar aprendendo a tocar violino muito bem, ok? Então, não deixa de compartilhar esse vídeo com as pessoas, me segue no Instagram, @ricardosander, e aqui na descrição desse vídeo você pode cadastrar o seu link de e-mail, receber as coisas por e-mail. Não mando e-mail, eu mando e-mail um ou dois, não é normal dois por semana, é um e-mail por semana que eu mando com dicas, tá bom? E o grupo do Telegram, você entra lá e faça parte, ok? Espero ter te ajudado de verdade, espero que você possa, se você gostou desse vídeo, deixe seu comentário aqui e possa compartilhar esse vídeo nos grupos, por aí, ajudando outras pessoas a conhecer esse conteúdo, tá bom? Muito obrigado e até mais!